Seja bem-vindo a mais um vídeo de desafio de futebol. O desafio de hoje vai ser o seguinte: a gente vai fazer o desafio do Neymar. Se você já viu o Neymar, ele faz um domínio aí diferente, ele domina de letra. É muito foda. E o nosso desafio vai ser da seguinte forma: se a pessoa conseguir completar o domínio perfeitamente, vai ganhar um ponto. Depois, se ela conseguir fazer o gol, vai ganhar mais um ponto. Vão ser 3 rodadas e 5 tentativas de cada. Quem perder vai levar a tradicional bolada nas costas, vai ficar pendurado na trave e vai levar as suas boladas. É isso aí. Agora sim, fechou. Bora. Segunda rodada, hein? Vai, mozão! Tentar acertar um de cá, né? Pra mim. Ah, Lucas! Puta, foda! Pô, é longe, é difícil. Bosta!
vai! Chuta com carinho! Mozão! Mozão! Nossa, deu! Ela veio pra fora! Que sorte! Mais um desafio gravado, todo mundo que perdeu, todo mundo levou bolada, quer dizer... Eu não levei! Não cagou, né? Foi o pior que chutou e não levou bolada, cara. Eu não sei dominar, eu sou ruim no futebol. É ruim pra ganhar. Mas levei bolada, isso que importa. Bicho cagão, cara. Pô, eu levei uma bolada forte pro Everton também, cara. Foi foda. Mas é isso aí, galera. Se vocês gostaram, dê aquele like, inscreva nas redes sociais e até o próximo vídeo. Falou! Falou!